E olha os nossos especialistas na partida de hoje. Que prazer, Mauro Betting. Mauro Betting, muito boa noite. Mauro Betting. Fala, Théo, que privilégio estar com você, com os amigos do SBT. Aí você vê os times já entrando no gramado. Vamos pro campo, aí você vê os dois times perfilados. Daqui a pouquinho, a bola rolando. Começa a rolar a emoção no campo do SBT. Da partida que está começando agora, você vai conversando com a gente, utilizando também a nossa hashtag Libertadores no SBT. Contra o... Ele falou, calma, vamos tocar essa bola, vamos sair tocando. Deu pro gol! Horroroso chute. Essa bola vai pela linha de fundo. Que luta por ela, é guerreiro. Um cruzamento feito. Olha o toque de cabeça. Ali a tentativa à frente. Bem aberto, recebe. Ali a tentativa à frente. E é o tipo de bola que se passar faz estrago. Deu pro gol! Afastando a zaga. Ali a bola colocada pela linha lateral. Se esperar demais, vai acabar perdendo o bonde a jogada, hein? Maria, mas está cheia de graça. Sempre ele, sempre ele, sempre ele. Você está vendo de novo. Vai vencendo. É preciso fazer algo para diminuir a desvantagem. De repente, arriscar de longa distância. Por que não? Já vai fazendo o toque. Vamos lá, vamos botar pressão, hein? Está na hora de botar pressão. Vocês acabaram de ver o manual de como fazer uma tabelinha. Que grande jogada do... Tá livre. E aí a falta marcada. Quem sabe da bola parada. Saiu o cruzamento! Tá bem pra fazer o corte. Ele falou, calma, vamos tocar essa bola. Vamos sair tocando. Ele luta por ela, é guerreiro. Já fazendo o toque mais atrás. Agora precisa ter paciência, trocar a bola sem pressa, sem afobação. Já vai subindo mais uma vez.
movimenta bastante. Passamos de 31 minutos. Vamos lá, vamos botar. Tá pressão, hein? Tá na hora de botar pressão. E aí a falta marcada. Quem sabe da bola parada. Até o seu celular na renda. Está louco. Se quem não sabe, aqui na cabine começou a narrar o Theo. O celular do Theo José também narra. Ele está louco. Ele luta por ela, é guerreiro. Quem sabe agora num contra-ataque. É um momento importante, hein? Tem horas que é melhor chutar de qualquer jeito, mas no caso aí ele se livrou mais da bola do que chutou. A tentativa com ele. Faz o toque à frente. Passamos de 41 minutos, é primeiro tempo de jogo. E aí a falta marcada. Prepara que agora é hora. Já fazendo o toque mais atrás. Já vai partindo na base da velocidade. Se o papo é futebol, é melhor deixar com quem entende, hein? E isso você vê no Arena SBT. Tá um barato Arena SBT, hein? Apresentação do nosso Benjamin Bach, toda segunda-feira, coloque na agenda, às 11h45 da noite. 11h45 da noite, toda segunda-feira, Benjamin Bach, humano, mano de Mulher Maravilha ontem. Que coisa horrorosa. Você tem o Emerson Sheik, você tem o Cicinho, você tem grandes convidados. Arena SBT, toda segunda, 11h45 da noite. Conversa com a gente. Apita o árbitro da partida. Segura aí, é jogo super rápido. Já muitas atrações para você no intervalo SBT. SBT, a TV que tem torcida. Sebastião Narrações, fazendo sua diversão. Vamos para a prorrogação. Volta a rolar a emoção no campo do SBT. Partiu. Média 5 para o time até agora, 10 pela agressividade, mas 0 pela pontaria. É muita chance, já poderia ter matado o jogo. O toque curto. A velha batalha entre o homem e a bola. Goleada da bola nesse lance. E aí a falta marcada. Prepara que agora é hora. De cabeça. Ou é agora ou é nunca. Tem que ir com tudo pra frente. Toca mal. Bem aberto, recebe. Vai tocando bem agora. Esse é o jogo. Já vai subindo mais uma vez. Luta por ela, é guerreiro. Tenta chegar à linha de fundo, boa jogada. Deu pro gol! Gol!
vai vencendo. Fazendo uma ótima partida. Sempre ele. Você está vendo de novo. Esses caras se entendem por telepatia. Que jogada brilhante. Esperou o momento certo para evitar o impedimento e deu passe brilhante para sair o golaço. Ou é agora ou é nunca. Tem que ir com tudo para frente. Fazendo uma ótima partida. Tá ali, ó, no meio de campo pedindo a bola. Vai tocando bem agora. Esse é o jogo. Ganha arremesso lateral. Ele luta por ela, é guerreiro. Com a nossa hashtag sempre bombando, né? Libertadores no SBT. Fique à vontade, a casa é sua, divirta-se. Ali a tentativa à frente. Abriu o jogo. É bom o ataque do... Conversa com a gente. Libertadores no SBT. Você que está aí na sua poltrona, no seu sofá, está curtindo com a gente. A Libertadores com o novo DNA. O DNA do SBT. Que bacana. Que bacana ter você aqui. Divirta-se. Tenta sair jogando lá pela direita. Para você, aliás, coloque na agenda toda segunda-feira, hein? Se o papo é futebol, é melhor deixar com quem entende e com quem apronta. Sem mimimi. É isso que você vê no Arena SBT com a apresentação do Benjamin Barque. Toda segunda, hein? Toda segunda, 11h45 da noite, aqui no SBT. Não perca. O lançamento feito. Aí está, ó. Entramos na hora da verdade. Passamos de 30 minutos, segundo tempo. Estamos na hora da verdade. Deu pro gol! Bem aberto, recebe. Vai vencendo. O torcedor olha para esta imagem e diz: a felicidade mora aqui! De novo ele! Fazendo uma ótima partida. Pessimista pode dizer que quem não faz, toma. Mas do jeito que está jogando e criando chances, ainda vai fazer, ainda vai ganhar essa partida. Sempre ele.
fazendo uma ótima partida. Volta a bola. Vamos lá, vamos botar pressão, hein? Tá na hora de botar pressão. E aí a falta marcada. Tenta emplatar nesse... A tentativa de fora! Ele falou, calma, vamos tocar essa bola, vamos sair tocando. Segura a bola. Para você, aliás, coloque na agenda, toda segunda-feira, hein? Se o papo... Fim de jogo! Termina o jogo. 3 a 0. Outra vitória... Pouquinho mais de garra e de superação, talvez o resultado fosse melhor que esse. To the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through.